aí, galera, tudo bom com vocês? Sejam bem-vindos para mais um vídeo aqui do meu canal. E como vocês podem ver pelo título, eu vim falar para vocês quais livros que eu li em julho. E bom, vocês já devem ter visto o meu vídeo sobre os livros que eu ia ler em julho. Caso vocês não tenham visto, vai estar com certeza aqui linkado nos comentários. O nome tá como TBR Julho. E eu tenho aqui também a minha colinha sobre quais livros eram para eu ler. E daí eu fiz uma outra colinha com os livros que eu realmente li em julho. Então, bora começar esse vídeo. O primeiro livro da lista era Um Estudo em Vermelho, do Sherlock Holmes, e esse daí eu só li 3 capítulos, porque eu dei preferência para alguns outros. Eu comecei a ler Lola e o Garoto do Acasolado, porém não rolou muito, eu realmente não consegui passar do 5º capítulo, foi tipo... muito chato esse livro, eu não gostei. E eu fico num dilema entre começar ou não a ler um outro que também tava na minha TBR, que é Isla e o Final Feliz, porque eu gostei de Ana e o Beijo Francês, mas eu não gostei de Lola e o Garoto do Acasalado. Então eu fico nesse dilema, se eu começo ou não. Se você já leu Isla e o Final Feliz, por favor me conta aqui embaixo se ele é bem legal ou se realmente, tipo, só esquece essa autora. Fique feliz com Ana e o Beijo Francês, e é isso. Óbvio que também teve Dom Casmurro pro nosso clube de leitura, que provavelmente vai rolar depois, que esse vídeo já vai estar postado. Então eu tô colocando muitas esperanças nesse clube, eu quero que seja uma coisa legal, porque eu nunca fiz uma coisa assim antes, também não participei, então... eu só quis inventar mesmo, sabe? Eu queria fazer uma coisa legal pra vocês, meus inscritos que estão sempre aqui me acompanhando, pra gente ficar ainda mais juntinhos. E eu também li Histórias de Hogwarts, que é um livro pequenininho, que eu já falei pra vocês, ele tem umas 57 páginas por aí. E foi legal, não foi tudo aquilo que eu imaginei, mas foi bem bacana uma leitura. Porém, faltou um pouquinho mais, não é um Harry Potter da vida, óbvio, mas foi ok. Foi legal conhecer alguns personagens. E o último da lista que eu fiz, que eu consegui ler, foram 2 capítulos de Emma, da Jane Austen, que por acaso está aqui também. Esse daí eu não continuei muito, porque como eu falei pra vocês, eu tava muito cansada já de ler tipo, um monte de coisa em inglês, por conta da faculdade, mas... bom, quem sabe eu peguei ainda algum desses meses aí até o final do ano, que eu quero terminar de ler esse daí. Então, galera, ao invés de eu continuar a ler os livros da minha lista, o que, que eu fiz? Eu resolvi dar uma chance pra Percy Jackson e os Olimpianos. Isso mesmo. A louca do Harry Potter decidiu dar uma chance para o Percy Jackson. E deu certo, deu muito certo, porque eu adorei o livro, tipo, achei sensacional. Tanto que, assim, eu quero ler muito mais coisa do Rick, tipo, minha prima tem quase todos os livros que esse cara já lançou na vida, então eu posso pegar emprestado pra ler. Gente, juro, foi muito demais a leitura dos 5 livros que eu fiz, porque eu li toda a coleção do Percy Jackson, que é O Ladrão de Raios, Mar de Monstros, A Maldição do Titã, A Batalha do Labirinto e O Último Olimpiano. Eu amei, de verdade, foi a melhor troca assim que eu fiz, sabe? Era uma coisa que eu precisava, aquele mundo todo mágico, assim, todo estranho, no meio de um mundo caótico que a gente tá vivendo agora por conta do Covid-19 e etc. Mas eu amei essa leitura, recomendo muito. Se você não viu meu vídeo de diário de leitura, também vai estar aqui embaixo, porque eu postei terça-feira. E galera, o último livro que eu li esse mês foi 1808, mas eu não li ele completo, eu li acho que uns 8 capítulos dele, mas quando eu for algum dia pra casa da minha avó de novo, eu vou pegar ele, vou terminar de ler, porque é muito legal. Ela também tem o 1822, que também pode entrar aí na lista em algum momento. Então, galera, esse foi o vídeo de hoje, espero muito que vocês tenham gostado. Se vocês leram algum desses livros também, comenta aqui embaixo. Se você tem alguma recomendação pra mim, também comenta aqui embaixo. Se você acha algum desses livros chatos ou legais, por favor, põe aqui embaixo pra gente conversar, interagir, etc. E é isso, galera. Não se esqueçam de se inscrever no canal, curtir, comentar e compartilhar pra todo mundo que vocês conhecem. E, galera, muito obrigada por terem assistido o vídeo. Beijinhos da Bia.